Fala galera, beleza? Cerveira aqui de volta para seguir com a gameplay do jogo The Last of Us Parte 2. Meu povo, para quem perdeu as gameplays anteriores a este vídeo, eu vou estar deixando para vocês aqui no card superior direito e também na descrição o link da playlist do game, beleza? Dá um pulinho lá no canal, confere a playlist do game que tá bacana demais, galera. Seguinte, galera, que tudo indica, essa escadaria ali é o nosso destino. Mas a gente tem dois prédios aqui ainda para dar uma olhada, que é esses dois aqui. No estúdio de tatuagem. Vamos dar uma olhada, vamos ver o que que a gente encontra. Não temos nada aqui. Munição. Galera, seguinte, em cima desta bancada aqui tem um documento para pegar, que é esse aqui, ó. Yuli, você sabe que Hillcrest vai ser sempre do nosso lar, mas depois que atirar na Sofia, achamos melhor ir para o estádio com os outros. A gente tem que pensar nos nossos filhos, família Brandon. PS, vimos o Boris faz umas horas. Tentamos conversar, mas ele parecia estar no mundo da lua. Fala com ele, tá? Espero que vocês venham com a gente. Então, galera, eu comecei a jogar essa parte aqui e eu tive uma queda de energia. Eu consegui recuperar o save, mas depois que tu pega o colecionável, ele não aparece mais para pegar. Opa. Eu lembro que caiu bem nessa parte aqui. Aí, tem uma pá de infectado ali embaixo. Vou meter molotov neles. Caramba. Tá aqui o cofre, ó. Qual é o código ainda? 38265. Nossa, passei. 30. Oitenta e dois. Boa, galera. Pô, show de bola, um coldre. Ah, da hora. Temos aqui. Ok. Um, dois, três, quatro, cinco. Bom, galera, vamos dar o fora daqui. Galera, se já puder deixar o like, compartilhar e principalmente se inscrever no canal, agradeço. Vocês também podem estar me encontrando aí nas redes sociais, através do Instagram, arroba mcerveiragameplay, e curtam a minha fanpage, galera, facebook.com/barra mcerveiragameplay, beleza? Gostaria de agradecer o pessoal que vem acompanhando a série aí no canal também, deixando seu like, seu comentário. Muito obrigado, galera. Vamos seguir. A gente já entrou aqui. Pô, a gente não tinha entrado ali ainda não. Pô,
já compensou a vinda até aqui. Mais um bilhete. Yuli, foi o Boris. Eu vi atirar naquela patrulha da WLF em frente à van deles. Meu Deus, eu sei que mataram a filha dele, mas ele acabou de condenar todo mundo. Só tem um jeito de a gente se safar dessa: entregar o Boris. Eu sei que ele é amigo seu, mas se os lobos atiraram na menina só pela pichação, imagino o que vão fazer se acharem que a gente está acobertando o sujeito que matou três deles. Vamos nos encontrar no lugar de sempre depois do toque de recolher. X. Ok. A gente tinha passado aqui por dentro no vídeo anterior, mas passou despercebido aquilo ali por mim. Eu lembro que tinha munição aqui, tá? Mas tá cheio. Vamos seguir, galera. Por aqui a gente passou. Vamos seguir. Nunca se sabe. O que tem aqui? Ah, as flechas. Pô, a gente deve estar próximo a encontrar, né? O arco. Caramba. Que foi isso? Tomara que tenha sido você, Tommy. Tem infectado ali, ó. Se a gente correr. Caramba. Dá pra pular aqui. Caraca. Será que eles vêm atrás? Arriscado, mas deu certo. Uma jacuzzi. Pô, olha o detalhe. Os caras colocaram até girino, galera. Opa. Ah, da hora. Mais uma cartinha. Deixar para vocês lerem aí, beleza? Falando nisso, como é que tá nosso 83? Movimento mais rápido, alcance de modo escuta. Show de bola. Mais um bilhete. Yolanda, eu sinto muito. Não vou poder mais cuidar do elf. Você estava certa quanto aos lobos. Acabou que eles são ainda piores do que o exército. Eu só não esperava que a nossa própria vizinhança ficasse dividida. Todo mundo viu o que os lobos fizeram com a minha querida Sofia, coitada. E como os vizinhos acharam que seria melhor revidar, deixando quieto. Eu merecia que me ajudassem a me vingar deles, pagar sangue com sangue. Em vez disso, conspiraram contra mim. Então eu agi primeiro. Eu os envenenei um a um, não o bastante para ni matar ninguém. Foi só com sonífero. Aí arrastei todo mundo para uma garagem com esporos. Nossa, o cara arrastou a galera lá para dentro onde é que estava o cofre. O Uli acordou e nós brigamos. Eu o prendi lá dentro, mas ele me mordeu. Aqueles traidores vão assistir à transformação uns dos outros, vão sofrer. Espero que pensem em mim quando perderem o controle. Eu já estou começando a perder o meu, não vai demorar muito mais. Espero que você tenha encontrado paz fora dessa cidadezinha de merda. Espero que não volte e veja isso tudo. E se voltar, sinto muito. Boris. Caraca. O cara botou a galera para dormir e prendeu lá dentro da oficina.
Mais um documento. Liquidação, descontos de outono. Ok. Munição cheia. Então, acho que aqui tá. Tá. Por que que não abre? Aqui também não tem nada. Aqui? Ah, não é a garrafinha. Caramba! Caraca! Tá aí o nosso arco, galera. Legal. É, vai servir. Receita desbloqueada. Pô. Essa quase infartei agora, galera. Cheio, ok. Jeito criativo de usar os manequins. Tá certo. Pô, bacana. Ok, galera, temos mais uma arma aí. Furtiva, né? Já que agora a gente também consegue fazer silenciador. Ok, vamos seguir. Mas vai dar muito ruim. Uma garota. Tá vendo ela aí? Não, mas aquele fudido tá por aqui. Merda! Estamos atrás de duas pessoas. Que porra de fumaceira é essa? Ele explodiu um caminhão nosso. E vocês deixaram isso? Só encontra eles. Eu quero os intrusos aqui, porra! Caraca, eu tô andando com a luz ligada. Esse aqui vai ser muito tenso, galera. Tá cheio. Deixa eu ver o que que a gente pode fazer aqui. Ah, legal, a gente pode fazer flash agora também. Tá, o resto tá lotado. Deixa eu ver o que tem aqui pra trás. Nossa, galera, isso aqui vai ser muito tenso. Tem ali. Tem um cara dentro dessa casa ali, ó. Mais um lá saindo da porta lá, ó. Caraca. E agora? Será que eles vêm aqui? A gente vai ter que ser muito cuidadoso aqui, galera.
Temos que sair daquela porta ali. Mais um lá em cima, lá, ó. Cara, tem muita gente aqui. Nossa. Opa. Boa, galera. Deixou nada, tio. Ah, galera, isso aqui tá muito tenso. O que que a gente tem aqui? Tudo cheio. Boa, aqui tem umas peças. Aqui tá tudo cheio. Eu acho que ali pra trás não tinha caminho, eu acho, né? Deixa eu ver, não, não tinha caminho aqui. Caraca. Deixa eu ver o que que tem lá em cima primeiro. Depois a gente faz a volta por aqui. Isso aqui não deixou nada. Recursos. Acho que aqui é onde é que estava aquela mulher. Ok. Munição cheia. Nossa, quanta gente, galera. A gente vai ter que ser muito cuidadoso aqui. Missão cheia. Opa. Boa, munição. Mais nada embaixo da cama. Não. Cara, tô muito tenso. Tem uma porta aqui. Ah, tá, ela sai pro corredor. Nada embaixo dessa cama. Opa. Tá muito escuro. Queria visualizar a cartinha. Cadê? Bastante recurso, né, pessoal? Mas é porque o negócio aqui vai ser tenso. Tá, eu acho que aqui esse andar foi. Vamos ver o que que a gente encontra aqui por baixo agora.
E vamos tentar ficar no stealth. Ali tem uma outra casa aqui do lado, que é onde é que tá o... Aqui, ó. Será que a gente consegue pegar ele daqui? Mas pra ser no stealth, teria que pegar ele com um arco, né? Porque aqui tem um outro cômodo. Vamos ver o que, que a gente tem aqui. Mais recursos. Bastante recurso, galera. Bastante recurso mesmo. Munição. Tá, ele tá ali. A gente tem que cuidar até quando pula as coisas. Munição cheia. Ali tem um guarda com um cachorro. Oh, tem recurso ali dentro, mas eu não vou quebrar aquilo ali e acabar fazendo barulho ainda, galera. Oh, acho que a gente tá indo bem, galera. Eu vou parar de pular a janela. Toda janela que a gente pula, a gente faz barulho nos vidros. Vai fazer a volta por aqui, será? Ele quase viu a gente. A gente tem que começar a utilizar mais o revólver, né, galera? Vocês estão vendo como tá ficando munição de revólver pra trás? Deixa eu fazer uma coisa. Eu vou fazer umas munição aqui de flecha. A gente pega essa daqui. E eu vi tesoura aqui também, ó. Beleza. O arco tem se mostrado bem... bem eficiente, galera. Tô gostando de utilizar o arco. Agora, principalmente contra os cachorros, né? O cachorro na arma tem que dar um tiro praticamente headshot, né, para matar com um tiro. E como eles acabam alertando, munição tudo cheio, a gente tá lotado. Tesoura cheia, fita cheia. Deixa eu fazer mais umas flechas. E aí a gente já pega esses itens aqui. Ok. Opa, tem um cara lá, ó. Ah, queria ter pego ele, não consegui. Bugado, tio. Emboscada! Acho que vem dali. Volta, volta. Quero que revirem todas as construções. Alguém passou pela gente.
Acho que veio daquela direção. Sai. Boa. Recarrega, recarrega, recarrega. Nossa. Peguei ela de jeito. Achamos aqui. Nossa, galera. A gente tava indo bem. Caramba, galera. Que tenso isso aqui. Deixa eu entrar aqui, porque eu vi que aqui a gente deixou bastante recurso. Agora eu vou quebrar. Tô nem aí. Até a música deu uma aliviada, então... Vou dar um rolê aqui dentro. Que aqui a gente, ó, munição, show. Tá, não, essas aqui a gente pegou. Tá, vamos vazar daqui, eu quero sair daqui logo. Isso aqui tá muito tenso, galera. Eu quero muito sair desse lugar. O que que temos aqui? Aqui tem um corpinho. Acho que por aqui a gente não veio, né? Não lembro de ter passado por aqui. Ah não, aqui é a casa que a gente passou logo no começo. Deixa eu só dar uma olhadinha ligeirão, só pra pegar os recursos que a gente não pegou a primeira vez que a gente passou por aqui. Tá, mas é isso aí. Nossa, galera, muito tenso. Munição, deixa eu trocar aqui. A gente não tinha matado um aqui? Não, né? Já nem lembro mais onde é que a gente pegou os... Aqui, ó. Caramba, galera. Eita, e vem vindo mais. Quem tá me vendo? Tá certo. Caramba, galera. Viu alguma coisa? O que aconteceu? Fala. Que merda de lugar você se meteu? Eu quero sair daqui, galera. Vamos lá. Melhor começar a correr. Vai vir?
Nossa, tô errando muito tiro. Munição. Por aqui tá de boa, galera. O que que a gente tá deixando aqui? Álcool. O que que a gente pode fazer? Não, tá tudo cheio. Vamos seguir. Acho que por aqui, onde é que tava aquele outro? Eu não lembro se a gente chegou a matar ele aqui. Mas ok, vamos seguir. Nossa, galera, isso aqui tá muito tenso. Eu abri a porta com toda a convicção de que não teria nada, né? Vamos recuperar a vida, já que a gente tem aqui um item aqui pra repor o que a gente tá gastando. Show de bola. Mas mesmo assim, eu acho que a gente tá indo de boa, galera. Tô gostando da forma que a gente tá se saindo no game. Deixa eu ver o que que a gente pode fazer. Vamos fazer mais umas flechas. E aí eu acho que a gente pode pegar alguma coisa aqui. Não, tá. Deixa eu trocar isso aqui. Tá com cara de que vai ter treta aí embaixo. Tá, vamos seguir. Aonde? Ah, ali, ó. Nossa, galera. Cachorro. Caramba, galera. Acho que os intrusos estão trabalhando com eles. Não baixa. Acharam o Tommy, será? Encontraram ele. A gente ajuda? Não. Ela tá aqui. Vai. Boa, galera. Me responde, pô. Sai, cachorro. Sai. Por aqui. Vai dar ruim. Boa. Nossa, galera, isso aqui tá dando muito ruim. Merda. Cadê a outra? A outra tá ali escondida. Vai, aparece. Foi? Boa. Caramba, galera, isso aqui tá muito tenso. Não deixou nada. O que que a gente tá aqui? Podemos fazer mais um kit. Já vamos pegar isso aqui. Ok, a saída, o que tudo indica, é por aqui, galera, mas vamos ver o que que a gente encontra por aqui. Mais um paninho. Opa. Caramba, galera. Já nem sei o que que eu uso. Thank you.
Ali, ó. Caraca. Qual é a desse povo invadido? Cachorro. Vamos capturar um deles e destruir. Fiquem espertos, povo. Errei. Não tô vendo o cachorro. O pior daqui é o cachorro, galera. Cadê esse cusco? Boa. Tem uma tia lá em cima. Vai pelas costas mesmo, tia. Sinto muito. Galera, esse lugar aqui tá rodeado de gente. O problema aqui é os cachorros. Os cachorros denuncia a gente valendo, galera. Aqui, umas pecinhas. Opa, o que tem aqui? Bah, mas que errada a flecha, hein? Eu quero sair muito desse lugar. Alguma coisa por aqui? Não tem nada. Caramba. Acho que a gente tá chegando próximo ao Tommy, hein? Acho que daqui a pouco a gente vai encontrar o Tommy. Vazar. Cachorro, sai. Aqui. Apaga ela. Ai, ai, ai. Chega atrás dela. Onde é que tu vai vir? Ah. Caramba. Machado, troca. Achei que era um cachorro ali, não. O que, que é que tem ali? Mais gente. Levanta. Acho que tu se deu pior. Mais alguém? Galera. Sei lá, esse jogo há uns 3, 4 episódios tem ficado cada vez mais tenso. O que, que a gente tem aqui? Taco. Cachorro? Ah, eu acho que é o cachorro ali de cima ali que... que a gente acabou pulando. Menos mal, né? Um cachorro a menos pra matar. Tá cheio. O que, que a gente pode fazer? Tá, tamo de boa. Um álcool. Uns fliperamos aí, ó. Game room. Ok, vamos lá. Eita. Ajuda aqui. Sai, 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 sai. Pô, eu esquivei.
E ela conseguiu me pegar ainda. Boa, galera. Eu prefiro facão, então a gente vai ficar com facão. Já vamos dar uma melhorada nele. O que, que mais tinha ali? Ah tá, é o machado que a gente deixou. Pô, e essa música tensa. Cada vez mais tensa. Nossa, galera, isso aqui tá... É pra pular? Ah, isso aqui é a parte do trailer. É o Tommy? Sim, porque o Joe não pode ser, né? Achamos o Tommy, galera. Que porra você tá fazendo aqui? Achou que eu fosse... Nossa. Jesse. É o Jesse, galera. Tá segura. Só passando mal. Passando mal como? Ela tá bem. Pô, mas a Naughty Dog trollou a gente. Tem muita gente. Legal, hein? Você tá muito machucado? Eu vou ficar bem. Seus amigos me fizeram sair na pressa. Sem aviso nem nada. Caramba, galera. Me diz que você não veio sozinho. Deixa o sermão pra depois. Você é um perfeito idiota, sabia disso? Sabia. Beleza. Tá vendo o caminhão? É esse o seu plano? Mas vai dar ruim. Se afastar daqui. Tá. Tá pronta? Tô. Não tô. Fica ligado. Tá. Que merda a gente tá procurando? Intruso. Caraca. Essa merda de novo? Nós que ele falou? Mais gente no muro. Pegando pra convertido, cara. Da esquerda é meu? É. Ai. Ei, responde! Caramba, galera. Errei. Boa. Entrar no carro? Bora daqui, Jess. Bora, bora, bora. Tá bom. Pisa mais na porta. Pisa mais. Ai, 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 ai. Caramba. Errando muito tiro. Sai, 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 sai. Jesus. Cuidado. Atira nos pneus. Vai, vai, vai. Vai, vai. Caramba, balança muito a mira. Ai, carrega. Cuidado!
Eita, vai dar ruim. Escalador, sai. Sai, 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 sai. Boa, Jess. Sai, sai. Nossa. Caramba. Vamos, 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 sai desse carro. Nossa, galera. Acho que passamos, hein, galera. Nossa, que tenso. Você tá bem? Melhor que nunca. Beleza, acho que tá limpo. Caraca, galera. Vem, te ajudo. Valeu. Por aqui. Beleza. Que episódio tenso, galera. Mais um episódio tenso, né? Boa, galera. Passamos bem. Dina! Jess tá quebrado. Nada que uma boa noite de sono não resolva. É melhor a gente entrar. É, verdade. Entra. Com calma. Como que a Maria não te parou? Eu saí de fininha. Se um amigo tá com problema, eu venho. Você tá passando mal? Ah, é. É só uma dor de barriga. Vem. Dor de barriga, isso aí tem outro nome, Dina. Não, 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 não. Não precisa fazer isso. Ah, cala a boca. Ah, ele tá meio enciumado, eu acho. No dia depois de você, a neve tava pesada quando passei por lá. Ok, galera, eu acho que eu vou ficando por aqui. Esse vídeo foi tenso e bacana demais. A gente se vê no próximo vídeo. Forte abraço, galera.